Matheus, voltou aqui a faca pro CSGO.net. Vou vender 578 doll. Lembrando, quem quiser depositar aqui no CSGO.net, sempre deposite utilizando o cupom Saulo, que ele te dá 40% de bônus no depósito. Além de você ganhar a sorte em dobro que o Saulinho te propõe, né? E ainda participa de sorteios mensais. E o sorteio mensal do mês de abril é dessa Karambit Doppler de R$4.300. Para participar desse sorteio, é só utilizar o cupom Saulo no CSGO.net e mandar print no formulário que tá na descrição. Quanto mais vezes você depositar no CSGO.net usando o cupom Saulo, maior é sua chance de ganhar. Vamos lá, galera. 578 doll. E daqui a pouco eu vou depositar lá na conta do Jean mais 70 doll, que vai dar mais ou menos 100. Usando o cupom Saulo, né? Mano, vamos abrir aqui 4 caixinhas Saulo. Como que... Ih, cara. Ih, caralho! Cliquei sem querer e boa! Cliquei sem querer e boa, papito! Eu abri logo 10. Veio uma faca e uma Cafio Injector. Vamos fazer o seguinte aqui, ó, mano. 641. Nós pega aqui a Win Alp. Abre 10. E torce pra vir uma Alp Lightning Strike. Bora. Lightning Strike. Não. Primeiro as 10 não veio. Vamos lá, mais 10. Lightning Strike. Não de novo. 10 no modo rápido. Não também. 10 no modo rápido. Duas! Que isso, papito? 400 doll numa paulada. 30 dólares virou 400 e 500 praticamente, mano. 500 doll praticamente. Mais 10. Tei! Não veio. Tei! Não veio também. Tei! Não veio de novo. Tei! Não veio de novo. Mais tei! Não veio de novo. Mais 10. Tá bom, vamos. Vamos que vamos. Não veio de novo. Um raio não cai duas vezes no mesmo lugar, já dizia o filósofo. Veio, veio sim, papito. Veio, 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 veio. 3, já foi 3, vamos lá, mais 10. Pum. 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 Uma veio Alp. Manos, então temos aqui no total 5 Alps, 1.148 dólares. 1.148 dólares. Na minha conta, conseguimos mais que dobrar o valor que tínhamos, que era uma faca de 500. Faz um contrato com elas. Deixa eu só ver um negócio. Contrato. O mínimo que vem é uma skin de 290. O máximo que vem é uma skin de 4.590. Só que a chance é 30% de dar bom e o resto de dar ruim. Vamos abrir a conta, vamos abrir as caixas lá na conta do Jean primeiro. Depois a gente brinca aqui. Jeanzão ganhou o sorteio aí de 70 doll. Vamos entrar aqui no CSGO.net na conta dele. Jean, manda o código, o Steam Guard atualizado aí pra mim, por favor. 98 doll, mano. A gente chega aqui, ó. 5 caixas saldo. Devagarinho. Viu? Não foi um. Ei! Vocês acharam que eu ia dar um gritão, né? Mano, depositamos 70 dólares, já temos 82, já temos. Podemos vender essa USP, essa M4, essa Alp. Ainda assim, ó, a gente tirando essas skins, já estamos no profit. A Kaweslan Rebel não tá disponível. Ô, Jean, você pode escolher a Imperatriz ou a Vulcan. Vulcan, então vamos na Vulcan. Ainda temos 22 dólares, mano. O Jean já falou aqui, ele mandou aqui no privado pra mim. Saulão, vai em busca da faca. Então vamos. Então, mano, se é isso que você quer, se é isso que o seu coração manda. Tei. F. Nossa, nem se fosse 50%. A gente fez a besteira de ir nesse aprimoramento. A besteira não, né, mano? Podia ter dado bom. Podia ter dado bom. Provavelmente lá vem Battle Scarred, 40 dólares.
40 dólares dá... 40 dólares dá 228 reais. 228 reais mais 193, ganhamos 75 dólares. A gente depositou 70. Realmente veio veterano de guerra. A Imperatriz era mais top. Eu também acho, mas ele preferiu a Vulcan, então. Obrigado, Saulão, de verdade. Você é foda. Aí, ó, ele ficou bem feliz, galera, com os prêmios dele. Querendo ou não, ele ganhou 421 reais, assim. Então vamos ver o que a gente vai fazer com essas skins do meu inventário. E aí depois a gente vai sortear mais um vencedor aqui no CSGO.net. Exclamação sorteio pra participar. Galera, eu tava querendo muito, muito mesmo, alguma skin Doppler hoje. Hoje eu tava querendo alguma skin Doppler. Podia ser tipo até essa daqui, ó. Essa Bowie, de boas. Vamos tentar ela. Ok. Ganhamos uma Bowie. Vamos tentar. Aí vocês falaram aí pra eu tentar a Ursus também. Então vamos tentar a Ursus também. Puta, Ursus deu merda. Tá, deu boa agora. Conseguimos a Ursus. Agora a gente pega essa Lightning Strike e tenta qual. Vocês querem que eu tente uma baioneta Doppler ou uma Flip? Tenta a Flip, então vamos na Flip. F de Flip, irmão. 40% pode ser duro às vezes, irmão. Aí, deu bom. Ok, galera. Perdemos 2, ganhamos 3. É, no total, 810 dólares. Começamos com 500. Fomos para 810. Tá ok ainda. Vamos solicitar essas facas, claro. É, rapaziada. Primeiro, a Ursus. Tei. Tá bonita, mano. Ela é uma faca top. Eu gosto da faca Ursus, sendo bem sincero. Eu gosto dessa animação dela aqui. Eu acho muito massa. Muito massa mesmo. E sei lá, ela é uma faca que me agrada dentro do jogo. Não é uma faca zoada, na minha opinião, não. Tem muita gente que fala: ai, Saulão, essa faca parece que foi cortada no meio. Parece que ela tem, tá defeituosa. Mas eu não acho, não. Eu acho essa faca bem bonita, sendo bem sincero. Ó, ela tem essas duas, esses dois jeitos de inspecionar. Ela inspeciona cada um de um lado. E aí ela também faz essa animação diferente de ficar girando a faca na mão. Vamos lá, clã. 3, 2, 1. Foi. Mano, essa faca, ela é gigante. Ela tampa metade da tela. Quem não gosta de nada grotesco, realmente não é uma boa opção. Inclusive, o meu HUD não é bom pra usar essa faca, porque não dá pra ver ela inteira, ó. Mas, mano, eu queria saber, inclusive, qual o melhor HUD pra inspecionar skins. Eu não sei, o meu HUD não tá muito legal pra inspecionar skins, não. Top. Phase 2, com certeza tem um overpay top demais. Ai, meu Deus do céu. Ó, clã, a faquinha voltou. Mas vamos fazer o sorteio primeiro. Não, vamos tentar o aprimoramento primeiro. Eis a questão, baioneta Doppler ou M9 Doppler? Baioneta, né? Baioneta é mais safe, é mais seguro. Será que uma Flip Doppler vira uma baioneta Doppler? Bora. Vamos pro sorteio. Winners, 8 ações inválidas. Chama no vencedor. Draw winners. Foi. Gabriel Tognolo. Tognolo. Vamos lá, galera. 71 doll. Vamos. Aqui é direto ao ponto, irmão. Não tem lero-lero, não. Foi. Bora. Não, né? 50 virou 30. Ô, Togzeira, vamos fazer o seguinte. Vou pegar tudo pra você, mano. Não vou brincar, não. Esse 30 dólares já tá safe, tá ligado? Já tá ok. Minha caixa não deu sorte, mano. Nossa, ganhou uma USP, uma AK. Só faltou ganhar uma ALP. 1,50 vira ALP. Vira ALP. Eu acho que vira. Vira nada. Aí, ô Togzeiro, depois você aceita tudo lá nas fichinhas, fechou, irmão? Tamo junto!